Hey, where your girl been? Hitting circles round a nigga, call a head spin. In comfort, wait before I get it in. Are you hit? No, it's what I hit again. Will I do it again? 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 Okay, West Side nigga, I handle my business. I handle that pussy, please hand me my mittens. Make a bitch wet, cause my Mac is ridiculous. Salve Dudu, meu nome é Thales, sou de Poço Junco, RJ. Tá aqui minha motinha, uma Dafa Super 50, motorzinho original. Vou dar uma acelerada aqui pra você ver o ronco. Valeu. E aí, Dudu? Eu me chamo Felipe, já sou de Aparecido de Goiânia, Goiás. Tenho essa 150 Sport aí. Tô com o motor 190, 050 do 190, com carburador da Twister. Tô usando o G-Moto aí. E tô usando a relação 34, pinhão 15. Essa é a minha moto aí, vou dar uma funcionada pra vocês verem aí. Pegar brabo, hein? E aí, Dudu? Meu nome é Matheus, sou daqui de Piuma. Essa daí é minha vermelhinha. Tá originalzinha, né? Mas por enquanto. Isso aí, valeu, um abraço. Um salve aí pro amigo Dudu. Aí, minha cerejinha 150. Fazer uma trilhinha aí só. Se divertir mesmo. De vez em quando vai lá crozinho. Motorzinho 150. Carburadorzinho coso. Tá com um kit de 190 e um comandinho. Foi eu mesmo que montei. Meu nome aí é Manuel Marinho. Tem um canal no YouTube aí também, se alguém puder aí dar uma força aí. Manuel Marinho 99. Aí esse motinho aí que eu montei aí só pra fazer uma trilhinha. E de vez em quando com um velocrozinho aqui também. Vê se tu vai dar pra me ligar ele aqui pra vocês verem. Botou os 150 aí que eu montei. Já faz uns 2 semanas que eu liguei ele. Vou ligar aqui pra você. Ele pega. E Dudu, manda um salve aí. Estamos aqui de São Valério do Tocantins. Manda um salve pra nossa equipe aí.
Sova City, que tá meu motor. No carro pra nós aí, Sova City. Tocantins, São Valente. Água Branca Paraíba, kit 190 e vidro de 160 com a biela original, comandinho de altiro, cabeçote feito com a gente também. Salve, salve, Dudu. Vídeozinho aí das motinhas aí. Somos aqui da cidade de São Mateus, Espírito Santo. Tamo junto aí, seguindo seu canal, meu pato. Tá aí, 150 2008. Motor todo no polimento. Original, hein. Original, motinha toda filé, radiador de óleo, motorzão polido. Tem azulzinho aqui, ó, 4mm seco, terror dos KM. Essa motinha aí representa. Lalan Motos. Sou aqui o Elton, Fortaleza, Ceará. Vou mostrar um pouco da minha moto. Oi, Dudu, Luciano de Goiânia. Esse aqui é meu motorzinho. Olha a camisa do bicho saindo pra fora. 78mm, coroa 30. Vou dar partida aqui no perigoso aqui. É, rapaziada, meu nome é Lucas, eu sou de Balneário Rui do Silva, Santa Catarina. Essa aqui é a minha motinha, uma fanzinha 150, pistãozinho 2mm e carburador. É, rapaziadinha, motorzinho feito em casa. Olha, mano, a moto aí, ó. Vamos ser o freio chico.
E aí galera, Wesley Eric aqui de Passo na Paraíba. Queria mandar um salve aí pro meu amigão Dudu Giro Forte aí. Dudu, tamo junto, hein, pai? Fãzinha tá pronta, demorou, mas saiu. Não dá uma funcionada nela. Tamo junto aí. Essa galera é show. Dudu, valeu, pai. Aí, Dudu. Quem ligar, anda. Ó, 4 minutos aí. Bora. 2000 anos depois. Boa tarde galera, aqui é Nilson Bala falando diretamente de Patos Paraíba. Eu quero mandar aí um alô para do Giro Forte aí, a galera do Giro de Patos aí, do Motos, do Escudo Forte. Esse aqui é um bom protótipo aqui, 4mm, o álcool do carburador do Twist. E é isso aí, estamos aí preparando aí para os arrancados em Pernambuco e a região em Rio Grande do Norte e o mundo todo. Aí isso aí é a minha fãzinha, 125, tá do álcool só, carburador de 150. Valeu, Dudu Giro Forte. Tamo junto aí, qualquer coisa mandar só. Ai, eu vou tentar ligar ela, que já tentei já e não Vai segurando, tio. Fala, Dudu, beleza? Mostrar um pouquinho do machineirai que deu uma preparadinha no motor aqui em casa mesmo. Ela era 150, agora tá pra 195. Não é bonita, o que vale é o motor que tem, eu moro no sítio, né? Então tem que deixar limpinha. Olha o motorzinho, ó. Filezinho, ó. Lá no sítio é essa sujeira mesmo, vai. Tá aí, Dudu, ó. 195 cilindrado, ó. Como que gira legal.
legal, né? Valeu, Dudu. E aí, Dudu? Boa tarde, sou o Matheus, de Taquara, Rio Grande do Sul. E essa aqui é a minha varetinha manco. Tá meio feinha, mas agora eu vou mandar arrumar ela. Vamos ligar ela aqui. Também é sujo, mas não importa. Um abraço. E aí, beleza? Eu sou o Osmar Prio, sempre bom. Sou de São Paulo de Missões, Rio Grande do Sul. Quero mostrar a minha moto. É uma NX 1994. Restaurei ela todinha. Ó, NX. Ó. Fez o escape 2 em 1. E ela tá com... tá com 76 mil quilômetros. Dá uma ligadinha pra vocês verem. Coloquei um LED, coloquei LED no motor. Salve, Dudu, aqui é o Alessandro, de São Carlos, São Paulo, interior de São Paulo, que tá a minha CG Fan KS 2010-125 original. Essa é minha cabrita. Yeah.